Fala galera, e aí, curtindo o canal do Leão? Já deu aquela moral? Já se inscreveu? www.mauroleão.com.br. Pô, vem, se inscreve aí, dá seu like, compartilha com os amigos, vamos fazer o canal crescer cada vez mais? Conto com a moral de vocês aí, beleza? Quer comprar um carro, trocar seu carro usado num carro novo? Vá na Robimar Automóveis, Estrada Intendente Magalhães, 1185 na Vila Valqueire. Ou então ligue 3017-9797, fala com o Beto, com o Marcelo, vão separar aquele carro especial por aquele precinho, beleza? Galera, e o Fluminense, hein? Pô, o Fluminense está decepcionando a torcida do Fluminense que está de parabéns, apesar da péssima fase do time, apesar do risco de segunda divisão, a torcida do Fluminense está lotando os estádios, é a sexta torcida com maior número de torcedores, né, presente aos jogos, e o time não corresponde. Pô, de novo, o time deu mole e empatou em 2-2 com o Fortaleza na sexta-feira no Maracanã, graças ao Cano, né, que mesmo machucado, mesmo a meia bomba, entrou no final e acabou fazendo o gol salvador do empate tricolor. A situação do Fluminense é uma situação complicada, mas só depende dele para sair disso. O Fluminense tem 38 pontos ganhos e é o 15º colocado. Só que o Fluminense ainda vai jogar contra Criciúma e Cuiabá, que estão na zona de rebaixamento. O Fluminense ganhando desses dois, adeus viola. E terça-feira tem Fluminense e Criciúma no Maracanã. E é um jogo fundamental para as aspirações do Fluminense, para dar confiança ao time, para motivar mais a torcida ainda para os três jogos restantes. E o Fluminense tem tudo para arrebentar. Esse time do Criciúma é horroroso, é um time nojento. Jogou contra o Botafogo, os caras se jogaram o jogo todo, fizeram cera, amarraram o jogo, fizeram de tudo e conseguiram um empate com o Botafogo dentro do estádio Nilton Santos. Mas contra o Fluminense, eles não vão jogar assim, porque eles precisam da vitória. Eles têm o Criciúma tem 37 pontos e o Fluminense 38. Então é o clássico ali, estão brigando para fugir da zona de rebaixamento, da zona da morte. Então o Criciúma vai ter que se abrir, vai ter que ir para cima também do Fluminense, e aí fica fácil. Porque o time do Criciúma é muito ruim, horroroso. Os caras só sabem se jogar, só fazem ser. Então quando o jogo não é favorável, eles acabam tendo que partir para dentro, e aí facilita a vida do Fluminense. É só o Mano Menezes também não fazer lambança, né? Porra, o Mano Menezes contra o Fortaleza me tira o Lima, vinha bem na partida. Pô, depois me tira o Keno, que estava muito bem no jogo também, os dois melhores, tirou os dois melhores do time. Eu não entendi nada. Aí meteu lá o Renato Augusto, meteu o Serna. O Mano já deu há muito tempo, né? Eu, quando teve aquela confusão dele com o Marcelo, achei que quem ia rodar era ele. E acredito que o Marcelo também achou. Mas o presidente do Fluminense preferiu privilegiar o Mano Menezes. E tá aí o Fluminense nessa situação. Faltam quatro rodadas pro Fluminense. O Fluminense vai pegar o Criciúma na terça-feira. Depois, joga aqui com o Criciúma. Depois vai pegar o Atlético Paranaense fora. O Atlético Paranaense está com 40 pontos, está ali no meio, tentando ali uma Sul-Americana talvez, mas está com uma campanha fraca. Depois o Fluminense pega o Cuiabá no Maracanã e depois fecha o campeonato com o Palmeiras. Vai jogar o último jogo do Brasileirão contra o Palmeiras em São Paulo, e eu vou torcer como um louco para o Fluminense, por dois motivos. Um, para o Fluminense se livrar, eu não quero o Fluminense na segunda divisão, e outra para ajudar o Botafogo aí nessa briga pelo Campeonato Brasileiro, que o Botafogo está vacilando aí e está doidinho para entregar de novo. Então, se você reparar bem, está nas mãos do Fluminense. Os dois jogos contra os dois times mais fracos, que são Criciúma e Cuiabá, justamente as duas partidas são dentro do Maracanã. E com certeza a torcida do Fluminense, que está lotando estádios, que está aí, pô, no top 10 de maior número presente ao estádio, vai lotar e vai empurrar
E a torcida está fazendo papel. Quem não está fazendo papel são os jogadores. Jogadores do Fluminense, 2024 é para ser esquecido. Que campanha, ainda deu azar do Cano. Porque muitas partidas que o Fluminense venceu, jogando até mal, mascarava por causa do Cano. O Cano ia lá e resolvia. Mas o Cano se contundiu e complica. Mas eu aposto no Fluminense. Eu acho que o Fluminense tem tudo para reverter esse quadro. E ano que vem, o Mário Bittencourt, que não é bobo, repensar tudo, né? Porque vem de um ano que conquista a Libertadores e faz uma campanha dessa, muita coisa errada. Concordo? Dá seu like aí, compartilha. E deixe seu comentário aí, você tricolor, acredita no Fluzão? Vai arrebentar? Vai chegar? Pô, é só ganhar do Criciúma e ganhar do Cuiabá. O Botafogo não conseguiu ganhar dos dois. Pode ter perdido o título aí, mas em circunstâncias diferentes. Tanto o Cuiabá quanto o Criciúma não vieram para o Rio para jogo. Não vieram para... Vieram para tudo, menos para futebol. Encebaram, fizeram cera, porra, nojentos, tudo, fizeram tudo, menos jogar bola. E contra o Fluminense eles vão ter que jogar. Valeu? Dá moral aí, se inscreve. Fui! Deu!